Meu nome é Sebastião Ferreira de Santos, nascido em Quebrangula, em 1936, dia 8/8/39. Documento, porque nesse tempo documento era difícil, né? Quando eu vim fazer meu documento, já não sabia, né? Aí eu já fui pela uma irmã minha, que ela era de 1936 também, né? A outra data é 39, né? É 36. Já quem me disse foi a minha irmã, né? Já depois que eu tinha feito o documento, né? Pedro Ferreira dos Santos. Hortelina Pereira de Araújo. É minha mãe, né? Ah, meu pai trabalhava de roça. Ah, naquele tempo a gente plantava algodão, mandioca, macaxeira, feijão, né? Milho. Meu pai trabalhava com isso aí. Aí depois nós se mudamos para Batagando, que eu era pequeno. Aí de Batagando eu fugi dentro da minha casa, de meu pai para casa da minha mãe. Porque ali eu era ligando mais a outra irmã, né? Não, meu pai carregou eu pequeno, né? Aí quando eu fiquei mais maior, eu fugi de casa para minha casa do meu pai, para casa da minha mãe, né? Aí ele foi para Mata Grande, aí um dia ele me trouxe para casa da minha mãe, né? Aí caiu, o candeão me levou, aí depois eu conheci a casa da minha mãe e voltei para casa da minha mãe, né? Eu não conheci não, mas através que ele me levou, que trouxe eu, foi que eu conheci, né? Sei que ele me trouxe, depois que eu conheci minha mãe, aí fugi de casa para casa da minha mãe. Aí, um dia teve a liguei mais a outra irmã, né? Aí ele queria dar em mim, aí eu fugi. Fiquei na casa do tio meu, na casa do meu tio, eu fugi para casa da minha mãe. Aí peguei o ônibus, foi, não sei lá, ônibus que era, peguei em Canapi. De Canapi para Quebrangula. Sozinho, Deus. Ah, naquele tempo a gente apanhava, né? Eu morava na capital, em Quebrangula. Não, morava mais meus irmãos. E eu tenho uma irmã ainda, que era minha irmã. Nada, não fez mais nada, né? Eu fiquei em casa, né? Mas minha mãe, né? Agora, quando nós chegamos aqui, foi que nós começamos a trabalhar. Eu trabalhei. Aí minha mãe disse, não, vamos procurar outro canto. Nós vimos para aqui, né? Aí ela veio morar aí, foi tempo que ela adoeceu, aí minha irmã carregou, ela já morreu na casa da minha irmã. Ela morreu agora, né, tem abaixo dos 30 anos, meu pai tem uns 50 anos que morreu. Ah, meu pai gostava muito de mim, em vez de quando vinha para casa da minha mãe. Não tinha briga, não. Teve, o nome dele teve 3 filhos, né? E teve 2 do outro, né? Agora eles mesmo são de pai e mãe, é eu, é Divanete, Luiz e Sebastião. Os outros irmãos é Zezinho e Luiz. A minha irmã, o outro morreu novinho. Agora eu não soube de quem foi, não, né? Nós morávamos juntos, né? Eu e minha irmã. Aí a minha casa era uma casinha de taipa. Feita com barro e vara, né? Era. Energia tinha, não. Era candeeiro. A gente amanhecia o dia, passava o dedo na venta, era aquela preta de fumaça. Era. Água. Água, nós bebíamos água de cacimba. Era cacimba. Ali era na rua Pernambuquinho, perto da Praíba, né? Não sei dizer porque não está o nome de Quebrangula, não. Isso aqui ainda hoje é Quebrangula, né? Agora, se mudaram, eu não sei. Se é. Eu saí lá em 1953. As câmaras daquele tempo eram de hora. Armava um negócio que tinha, aí os cabos. Mas naquele negócio que tem na Amazônia, né? Cama de vara, eu fazia um negócio e forrava com a vara e botava o colchão de capim por cima. Era que nem, não tinha outro jeito, a gente
era rede. A minha avó que foi enterrada de rede, a mãe do meu pai. Amarrava um tear aqui e outro aqui, saía com ele nas costas. Que minha avó foi enterrada com 4 léguas, nós morávamos com 4 léguas de distância da rua, já em Mata Grande. Que nós nos segundemos, passamos tempo em Mata Grande também. E eu me lembro dela, agora o nome dela eu não sei, nem meu avô. Meu avô conhecia ele batendo cana para chupar. Ele tinha gado, tinha com negócio de cana, tinha tudo. Ah, nem me lembro. Sei que a gente, meu irmão mais velho, pescava na Praíba e nós saíamos vendendo nas portas, vendendo os pratinhos de peixe, né? De piaba, né? Nós saímos de Quebra-Gula para Paulo Jacinto, eles pescando e nós ajudando na mochila. Com minha mãe comprava, não pegava dinheiro, não, que pegava era minha mãe. Ela ficava em casa, nós ia vender, chegava e entregava o dinheiro para ela. Ela não era perto, não tinha perto, não, era do prato. Fazia os pratinhos, né, e nós saímos vendendo. Cru. Não tinha não escola para nós naquele tempo. Na verdade, só pescava, né? Que dava, não tinha roça de embalagem, não tinha, só pescava. Não, hoje não, hoje já mudou, naquele tempo era. Tinha aquele sítio, mas o sítio para lá trabalhava de roça, né? Naquele tempo o povo chamava o ônibus, chamava sopa. Aí nós pegamos o trem que nós ficava na estação, né? Aí pegava a mala para ganhar o dinheirinho, né? Aí nós pegamos o trem de Quebra-Gula para Palmeira, né? Aí de Palmeira vinha para aqui. E nesse tempo, o tempo passava, a gente pegava, saía de Maceió para Quebra-Gula, né? De Quebra-Gula, parece que ia para colégio, né? Aí nós pegamos e nós viemos de trem de Quebra-Gula para aqui. Ah, a diferença era muito grande. A diferença era muito grande. Chegamos aqui e fumamos. A minha ficava trabalhando no salão de fumo, né? Ah, mas nós já vimos para ficar, né? Aí quando chegamos aqui e fumamos, ficamos no secador de fumo, né? Do Ginuaro. Depois nós fumamos pro Domingo Vital, né? Aí não é, minha mãe ficou trabalhando no salão do Domingo Vital, fazendo de salão de fumo, mas minha irmã, né? E eu fui trabalhar de servente pedreiro. Eu era o feitor de massa, né? Que eu não aprendi nada porque só fazia massa, porque os outros lutavam os outros para fazer massa. Ele não vencia, né? E eu vencia, né? Aqui nós passamos 2 noites ali mexendo concreto na pá, né? Elas trabalhavam no salão de fumo, instalando fumo. E quando acabava a instalação, elas iam fazer manoca, né? Aí ficou doente aí. Aí parece que aposentou, não sei como foi. Naquele tempo eu chamava Caceta Armada, né? Aí depois que eu comprei, que eu me peguei, comprei a casa em 1964, né? Aí, morava eu e minha mãe e minha irmã, né? Não, eu comprei a casa do trabalho Jogo de Bicho, né? 22 de 1964, abril de 1954. Eu comprei um cabo que tem a chama lá, que eu esqueci até o nome, mas a casa que eu comprei era dessa, esposa da finada Edith, dos Barbosa. Eu comprei a casa, foi 23 contos, eu tinha 8. Aí eu fui com o padre Ló, ele me pediu 15, que eu trabalhava lá, né? Pedi 15, fui 23. Aí quando eu comprei a casa, minha mãe morava lá, vendia cana, né? Aí ele, para botar minha mãe para fora, disse que queria vender a casa. Aí minha mãe disse, meu filho, compra. Aí quando eu fui, pedi o dinheiro, tinha 8, pedi dinheiro ao patrão. Ele me deu o dinheiro, eu comprei a casa. Quando eu vim pagar a casa, ele não queria receber. Eu digo, não, eu já tomei o dinheiro prestado para pagar a casa. Aí foi que ele recebeu, né? Que ele se arrependeu, né? Foi de 23 contos aquela casa. Lá onde eu estou hoje. Ali era tudo, quando chovia, era barro tudo. Já quem fez aquele pedacinho de rua foi o Aloysio Barbosa, que foi vice-prefeito, parece que 30 dias, né? Aí foi quem coisou ali, mas ali quando chovia, eu passava a noite todo dia coisando para as águas não entrar dentro de casa. Não tinha nada. Ali só tinha uma casa, depois tinha a casa do Zé Barbino, onde aquela padaria foi feita primeiro, né?
Eu trabalhei com o Dedé também, na Terraça. A Terraça, essa que tá aqui, a primeira que chegou foi essa que tem aqui, para riba do clube, né? Naquela rua por detrás, né? Aí eu andava com a escada e o Dedé era quem puxava os fios, né? Não, foi, ali no tempo do ferro já era novo, ali era do Elis Barbosa. O Elis Barbosa vendeu ali o ferrolho, não vendeu outro, né? Aí o ferrolho já apanhou de outro. Porque o ferrolho trabalha com negócio de circo, né? A nada era uma lama, assim, que tinha, que chamava Toca da Gia, né? Aquela rua de baixo, na rua do ginásio hoje, ali era a Toca da Gia. Hoje não, o Mané Abreu, né? A intendência é cá embaixo onde é o estacionamento hoje, né? Que a intendência, que era a delegacia velha, era ali onde é aquela praça hoje. Para baixo da ponte, né? Que ali era a ponte, né? Não, era a fábrica mesmo, do João Lula. Fazia cachaça, fazia vindade, fazia tudo lá. Ali morreu muita gente ali afogada dentro daquele ali, anel hoje, nas ruas ali. Era fundo e o povo pescava direto ali. Aí a água chegava vizinha à parede da minha casa. Andei hoje nas ruas, ali era uma lareira de tijolo. Rapaz, eu não sei dentro, que, tipo, o povo diz que é do final da Bé, né? A feira chegava, era ali com feita a igreja. Aí começava da rua 15, ali para até a minha casa. Aí depois foi crescendo, subia aquela rua. Ali começava no domingo à noite. Chega banana, laranja, essas coisas, tudo ali. Chegava naquela rua Pedro Nunes, na Santa Terezinha. Até fui ter ali onde é a Pedro Nunes, né? Aí depois virou, a Pedro Nunes virou um negócio de móveis. E na Santa Terezinha, depois foi mandada de fruta para Santa Terezinha, a da troca. Ela ali por detrás, onde é hoje, para cima do ginásio. A Feira do Carvão ali na rua 7 hoje, é embaixo. Onde é hoje o boxe. Ali logo no começo, né? O Banana eu conheci. Eu vim dentro do carvão, que aí com frente aqui, todo dia hoje, né? Que hoje é um negócio de estalta, né? A Feira do Porco e Bode era ali onde é a padaria do Juarez, né? Yeah. Não tem a lotérica? Aquela padaria do lado de cá. Os bodes de feira depois que ali, depois mudou ali para a descida da Rua 7. A feira mesmo principal começava, era quase na domingo à noite e terminava. Eu sei que eu abria 4 horas da manhã e ia para 10 da noite. As bancas eram camarão, peixe, fato, não tinha mercado, não tinha nada. Nesse tempo era bom porque não tinha mercado, né? Hoje tem mercado por todo canto. Não, o primeiro que chegou aqui era o Vascoro. É embaixo, em cima de chamar. André hoje, aquela igreja de Crete Grande que tem na esquina aqui desse. Ali era o Vascoro. Aí depois tinha o Padre Apitasso, que era em cima, né? E a igreja, ali era tudo do Padre Apitasso. A Feira do Peixe começou a ficar vendendo lá e depois eu comprei ali em 64, né? Aí tinha a feira, botava essas meninas para vender colorau, fosco, sal, aí na feira eu ficava mais a mulher trabalhando. Eu vendia banana, laranja, abacaxi, aí foi cocada, cigarro de fumo que a minha mulher fazia, cigarro de fumo. Aí nós fomos levando até com uns 3 anos para cá que estão fechados, mas que eu parei de vender, né? Foi o meu, a bandeirinha. Era a... Que nome eu botei, nome, Barraca Patricio, né? Bebida eu comecei já logo no começo. Vender caipirinha misturada, e aí caranguejo,
peixe, a mesma nós vendia peixe, ovos cozinhados, nós vendia tudo de feira. Tinha dia que nós manchamos 4 horas da manhã e ia para 10 da noite. Acabou essa feira no tempo da Serra da Rocha. Ali na Santa Terezinha ali tinha de feira, tinha 15, 20 caminhões de peixe. Hoje não tem, não chega nenhum aqui embaixo. A dia de feira era muita feira, muita gente. Era a praça era no meio da rua, né? Que ali morava o João Lúcio, né? Aí depois eu saí e fui trabalhar com um negócio de garçom, né? Ali onde é o cinema Tia Lúcia, eu conheceu? Ali era pegado com o cinema, né? Do Dinho, né? Mas eu passei 3 meses somente cojando lenha, aqueles pedacinhos pequenininhos para botar no fogão, né? Aí depois saiu um empregado, aí eu fiquei trabalhando de garçom. Pô, vizinho, que daquele tempo era do Orlando. Aí depois tinha o Zé Barreto, onde é hoje aquele hotel grande, Facão, né? Ali era o hotel, né? Aí fui trabalhar, depois que eu saí de lá, foi trabalhar em jogo de bicho, vender jogo de bicho. Aí um compadre meu, que era o Adilão Ferreira. Aí tinha que visitar, aí me chamaram para a banca, e eu trabalhava ali, vizinho, o Zé de Sá. Era o Zé de Sá, eu trabalhava na rádio, né? Eu trabalhava vizinho ali, eu vendia jogo, tinha uma banca lá, lá, e eu ficava vendendo jogo de bicho naquele tempo. Eu tinha jogo de bicho, tinha bozó, tinha baralho. Mas eu não pagava nada, eu era empregado, eu ganhava 8 contos por mês. Naquele tempo ninguém só era sonhar, hoje eu sonhei com bicho. Vaca, viado, avestruz, era necessário. Ah, o cabo dizia qualquer coisa e ele jogava, né? Era por dia e noite. A gente largava 10 horas, 11 horas, até que não tinha gente para jogar, né? E tinha que ficar, né? Porque eu terminava aí, às vezes 11 horas, 12 horas, às vezes amanhecia o dia. Ah, teve gente, muita gente que ganhou dinheiro. Aquele jogava milhar, né? O grupo era besteira, agora milhar dava mais dinheiro, né? Que o bicho tem 400 milhar, né? 40 dezenas, 40 centenas e 4 dezenas, né? Diz o bicho hoje em dia tudo, né? Era Lão Ferreira, meu compadre, era meu compadre. Pegado com a sorveteria pinguim. O jogo do bicho foi antes eu trabalhei na Pinguim, depois do jogo do bicho. Eu trabalhei na Pinguim no tempo do Marco da Silva. O Mário, não tem a chácara aqui? Eu trabalhava, a gente trabalhou com ele também, que ele puxava até de uma perninha. Não, os colegas me chamaram, que nesse tempo estava de empregado, aí fui quem estava falando lá. Eu atendia, né? Lá nós trabalhávamos lá, quando eu digo, chegava a gente para coisar, despachava também. Naquele tempo era mais sorvete. A UAS, eu comecei desde 1958. Eu comecei a andar no campo do UAS, era R$1 na geral e R$2 na bancada. Eu assisti a Copa em 1958, aqui lá no Caçadão. Uma festa boa. Eu não fui depois que eu fui operado, eu não fui mais não, mas não perdi um jogo, eu nunca perdi um jogo e nem nunca cheguei para pedir para ninguém botar para dentro. Não, não já, bola meus dedos nunca bateu não. As minhas coisas eu conheci ela trabalhando de empregada, né? Ali no Miguel. Não tem o caçadão, aquele Miguel, aquele cartório, a minha trabalhava ali, empregado, e eu trabalhava ali também, aí fui conhecendo. Eu passei ainda 5 anos sem poder casar, porque a mãe dela morava no sítio, né? Aí com 5 anos foi que nós casamos. Ah, porque eu fiquei conhecendo, aí o pai dela não tinha pai não, só tinha mãe. O nome dela era Mané Santinho da Conceição. Eu tinha 19 anos.
Não, a gente sempre, quase todo, de 15 que dias para lá, de 8 a 8 dias, para a casa dela, que é lá no Lago do Félix. Não, ninguém dizia isso, não. Ficava conversando e pronto. Hoje não, hoje é agarrado. Naquele tempo era diferente. Foi aqui na igreja velha, Padre Pitácio, foi quem me casou. E na enterrada naquela igreja lá de São Sebastião. Eu me casei em 1959. A festa foi 3 dias de festa, no sítio, Lagoa do Félix. E a festa foi tudo ganhado, que os meus amigos mineiros. Teve forró, mas banda não. Que naquele tempo era sofona. Jurandim, onde a raia ali, não tinha aquela casa lá de cá? Pegado? Ali o Jurandim era alfaiate. Quem fazia minha roupa era o Jurandim. Aí fui morar na casa da minha irmã, no Alto Cruzeiro. Aí depois eu aluguei uma casa aqui perto da Matança. Aí depois mudei ali para perto, aí para a praça. Aí depois mudei para a Rua Mané de Abreu, ali que era no do comércio, que hoje é aquela loja. E aí depois ainda morei 5 anos de aluguel. Foi 18. Os filhos dos outros, eu só sei dos vivos que estão. Tem Ana, Zé Carlos, Lucinha, Creunice, Luciene e Ailton. Os vivos só tem um. Esse que morreu agora, o ano passado, foi policial, está morando em Acaju. E tem a Margarete também. Tudo em casa. Chamar e ficar em casa. Só teve um aborto que foi no hospital. Maria Pereira. Tinha outra parteira, mas não sei mais o nome dela, não. Foi 2 parteiras só. Era visível, era quase 2 vizinhos. Não, não é muito difícil, não. E logo, logo a gente vai arrumar um negócio para... E o mais velho que tem... Parece que é 64 anos ou 65, o Zé Carlos, né? Agora a Maria Lúcia parece que tem 64, né? Que é, Zene, 64. A das mulheres. Só tinha, era duas, só era uma areninha de bebê. Teve alguma coisa, teve um tiroteio de bomba ali no Ander, que naquele tempo era o Hotel Lopes, né? Com frente à Igreja Velha, né? Pra cá, né? Aí teve um negócio de tiroteio, foi gente pisado, sapato, ficou aquele estandarte de porco correr. Tempo do Muniz Facão, bomba. Fazer zoada e porco correr, né? Agora que foi, vou dizer, foi um negócio que tinha um coreto com frente à igreja, né? Aí rapaz, foi gente. Ó, carnaval hoje, naquele tempo, o carnaval era ali onde é Pernambucano hoje. Acho que na Liribó Lima. O carnaval do Claudio não era ali. Esse político daí eu conheci tudinho. O Palmeiras eu conheci tudinho. O Badomiro, conheci. Hoje essa energia era dentro da lagoa. Era mensagem, ele ligava ele, os postes eram tudo de madeira. Não, o povo já sabia que 10 horas das 8 era desligado, né? Teve um tempo ainda que eu trabalhei na padaria com o padaria, vizinho, o Nezinho. Lá no Alto Cruzeiro, comprovante de eleição. Depois de uns tempos, ainda botei um bocado no mato, mas ainda tenho 29 ainda. 29 eleição. Ali era cemitério, fizeram a igreja caiu. Aí depois fizeram outra, né? Que ali com frente à igreja era a banca de comida domingo à noite. Agora aquela igreja, aquela eu paguei um ano ali de carnê. Daqui a gente pagava 2 contos por mês da igreja. Eu parece que ainda tenho foto o carnê ainda, está todo rasgado para lá. Mostra. Eu tenho um negócio aí de 67, que o diploma do Juazeiro, que eu fui
1947, eu e minha mãe. Aí tem um diploma ainda. Agora, o da minha, não sei se é da minha mulher ou eu que está aí. Lá eu dava diploma, né? Agora não estou mais não. Todas 5 horas da manhã, quando era lá, vizinha minha casa, eu e minha mulher, todas 5 horas da manhã, ia para a igreja. Deixar de beber foi a pior a coisa mais melhor do mundo. Foi porque eu era perigoso, olha, levei tiro, levei facada, levei cacetada. E nós senhora me escapou, né? Caso de bebida. Eu agradeço a Deus, né? E foi Deus que me salvou. Não, eu estou com 23 anos que bebi. Depois que minha mulher morreu, ainda bebi um ano. Parei de vez em... Não tem recurso no mundo que faça eu beber mais nunca. Quando eu tiver vida, não vai não. Ah, Deus é a minha importância para mim, é que me dá minha comida, minha saúde e coragem. A festa contínua que tinha aqui, que nós gostava, era a do Cruzeiro e a do Comércio. Tinha outra aqui na prefeitura, né? Dia de ano, emendava a festa do Cruzeiro com a do Comércio. Aí era a festa. Tinha os parques de Caruaru. Era um bocado de parque que tinha, né? Tinha a pastoria tinha... Nós botava dinheiro, era azul, vermelho, né? Eu era azul. Fazia aquela fila de papel de dinheiro. Era, cara. No fim, quando terminava, quem ganhou foi o azul ou foi o vermelho. Tinha rainha, tinha guerreiro. Tinha um guerreiro lá no Alto Cruzeiro. Nós ia pro guerreiro, às vezes chegava, tinha dia de manhã, o dia. Ali perto da Praça Santa Cruz. Ah, as festas eram muito boas. Era muita gente. Olha, ela subiu, depois ela subiu ali por detrás da igreja, foi até a Praça Marque, para a prefeitura, depois mudaram para a Lagoa. E hoje está onde? Somente o parque, né? Lá, o ginásio de esporte, né? Hoje só tem o parque lá. E a procissão cai em cima e a missa cai na igreja. Tinha o Mané Barbeiro, tinha um bocado de colega. Mas agora tem um que nós trabalhamos junto, que era mesmo dois irmãos, Chico e Olinha. A roupa dele era minha, era a mesma coisa de irmão. Rapaz, eu nunca mais vim, está com 5 anos que eu nunca mais vim. Agora, esse negócio de droga. A droga que eu usei muito só foi cachaça, né? Mas agora está com 26 anos que eu bebi. Paremos. Pode chegar só Deus mandar, ainda vou, mas outra pessoa não. Porque eu fiz parar, porque eu bebi muito e para apanhar não apanhava, não, porque o tempo que eu bebia não. Aí me peguei com Deus, meu Padre de um Sítio na Cidade de Ouro, e eles me deram força e eu parei. Ela adoeceu, o médico disse que foi pneumonia aguda no pulmão, café e cigarro, né, que ela gostava de fumar. Ela morreu em 1996. Não, nesse tempo só não tinha mais menino, estava tudo já nas casas deles, já. Fiquei só ainda tô. Mesmo local. A minha casa tem 60 anos, 50, comprei de 64. Tem minha filha que mora em cima, embaixo, né? Eu moro em cima. E o meu neto agora que está trabalhando lá com espeto. Agora, aqui tem magia. Coisa minha, isso aí. Ana. Rapaz, pensei essa boa, né?
está dormindo cedo. Em casa, onde eu moro, sozinho, né? Aí, cadê? Umas 8 horas, 7 horas, eu ligo a televisão, fico por lá. Outros vêm da casa da minha filha, eu desço ou do outro, tomo café, chego em casa, ligo a televisão, fico por ali. Aí agarro no sono. Tem dia de acordar, a televisão ligada, né? Eu agora estou fazendo nada, porque o meu... Onde eu trabalhava, que tá agora com esse PT, é meu neto. E eu não estou trabalhando mais jeito nenhum. Depois que eu fui operado, não estou trabalhando mais, não. Estambo. Foi. Poxa, chamava Ursa, né? Não, um bocado de tempo foi que os diretores descobriram e, sendo que Deus queira, eu só não quero morrer de trombada, facada, nem de tiro. Mas se é aqui Deus quer, eu vou agora. Eu sei que vou, né? Tem medo de... Na cirurgia passei 3 horas e meia. Não tenho medo de jeito nenhum. É, e agora eu fiz aqui, olha. Aqui foi rapado no motor. Botaram os parafusos que a gente está apertando a roda. O PBC foi botado outro, porque ontem foi que eu vieram acertar. Eu entrei e veio para poder acertar. Tem uns tempos para cá, tem um barbeiro certo. Emanuel Barbeiro. Um bocado de barbeiro, mas agora, por enquanto, está com uns 4 ou 5 anos que eu faço só com sol. Não, eu quero que Deus me dê saúde, força, coragem e paz só. A minha filha que falou para mim, né? Ela disse que eu ia fazer uma entrevista, né? Convite foi Ricardo Dezinho. Ele me convidou que vinha fazer uma entrevista aqui, que ela fez, ele fez a entrevista da minha tia, né? A Nausa, ele fez a entrevista e ela morreu para com 101 anos, uma coisa assim, né? Muito boa, né? É se comportar, né? Viver bem, né? É. Neto tem um bocado, e bem-neto tem um bocado também, né? Mas o meu neto aqui são tudo primeira coisa. Eu quero que eles vivam bem, tranquilo, e Deus que abençoe eles, dê sorte a eles, que eles vivam bem, né? E vivam o menos tempo que eu vivi, né? Que estou vivendo, né? Agradecer a eles, a Deus e a força que tem me dado também, né? Agora, quem dá mais força a minha é essa aqui, né? Eu me considero a piraca, né? 60 anos de Arapiraca, né? Muito boa. Eu digo, Arapiraca, primeira. Deus que abençoe vocês, dê muitos anos de vida e a saúde que me deu, né? Deus que abençoe vocês.